forte chuva castiga a cidade de Sorocaba. É o maior volume de chuvas dos últimos 10 anos. É isso, Daniele Gonzalez, você que está comigo aqui. Realmente choveu bastante, foi um grande temporal, né? Boa tarde. Boa tarde, Barazal. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. E é isso mesmo, né? Nós ainda estamos na metade do segundo mês do ano e já choveu 984 milímetros. Só para a gente ter uma ideia, né? Como você mesmo disse, esse é o maior volume de chuva dos últimos 10 anos aqui na cidade. E um período de 6 horas, quando a gente faz uma comparação, né, de ontem, na noite de ontem e a madrugada desta segunda-feira, choveu 100 milímetros em apenas 6 horas. É muita coisa, né? A gente sabe que o mês de janeiro e fevereiro, ele é conhecido por chover bastante na região, né? Só que ultimamente tem chovido muito, o volume da chuva tem sido muito intenso. Quando a gente faz uma comparação com o mesmo período do ano passado, entre janeiro e fevereiro, choveu 588 milímetros. A nossa equipe preparou uma reportagem com os pontos de alagamento registrados ontem em Sorocaba. Vamos ver. Nestas imagens é possível ver uma força-tarefa dos moradores para tirar um carro que estava ilhado em uma das esquinas da rua Capitão Alfredo Cardoso, no Jardim Faculdade. Segundo os vizinhos, já é a segunda vez que isso acontece em 2 semanas. O Parque dos Espanhóis, na Vila Cis, também ficou inundado. Pelas imagens, dá pra gente ver o nível em que a água chegou. Tudo ficou encoberto, a pista de skate, árvores e os jardins. Na Avenida Juvenal de Campos, os motoristas se arriscaram e atravessaram a via mesmo com o nível alto de água na rua. Quem passou pelo local precisou ter paciência com os congestionamentos. E na Avenida Francisco Roldão Sanches, no Alto da Boa Vista, uma ponte ficou totalmente destruída. Motoristas desviaram o trajeto durante o temporal. Muito bem, você viu aí, né? Você viu que você que está em casa, aliás, quem estava em casa sofreu e conseguiu perceber, não, Daniele? Eu tenho aqui uma informação, deixa eu ver, uma tabelinha, não é? Isso. 609 milímetros em 2023, 2022 459,2, 2021 416, 2020 312. Pô, você percebe que vai passando o ano, vai aumentando a chuva em janeiro, hein? Pois é, Barazal. E a gente vê esse volume de chuva intenso, né? A gente fica imaginando os trabalhos o mês inteiro que eu tô falando, o mês inteiro. Né? Isso, exatamente. A gente fica pensando nos trabalhos das equipes do Corpo de Bombeiros e também da Prefeitura, né? Ainda pela manhã, ainda existem pontos de alagamentos em Sorocaba. Inclusive, a nossa equipe acompanhou algum desses pontos. A gente tem algumas imagens feitas pelo Serginho Sakaimura. Em Sorocaba, segundo a Prefeitura, foram registrados 18 pontos de alagamentos. Inclusive, uma família precisou ser retirada de uma casa no Jardim Itanguá. Agora, essa família já está abrigada, né, recebendo os cuidados. Nós temos essas imagens aí do Parque das Águas, né? Agora pela manhã está sendo feito um bombeamento de retirada da água, porque ali, como vocês podem ver nas imagens, foi totalmente tomado pela água, né? Hoje pela manhã ainda estão sendo feitos retirada de galhos, Esse aí, viu, Dani? Oi? Esse aí é o mesmo ponto que alagou da última chuva, semana passada. Exatamente. Sempre que chove bastante, a gente já sabe que esse ponto tem alagamento, né? Olha lá, voltou a ficar da mesma forma que a semana passada. Olha onde chegou a água ali, rapaz. Pois é, aí é Parque das Águas, bem ao lado do Parque das Águas. E árvores caíram no Rio Sorocaba, né? Isso, exatamente. Caíram várias árvores. Hoje a Prefeitura está fazendo esse trabalho de retirada desses galhos, né? Fazendo a limpeza de vários pontos da cidade. A Prefeitura informou que, inclusive, teve deslizamento de alguns muros, né? Também registro de várias quedas de árvores, como a gente viu. A Prefeitura também informou que o Rio Sorocaba, nesta manhã, estava cerca de 80 centímetros acima do nível normal. E ontem à noite, esse número foi ainda mais preocupante. Ele ficou 2,10 metros acima do normal. Por isso que alaga, por isso que alaga, não tem jeito. E nós mostramos na imagem aí uma árvore num muro, é o muro do zoológico aquele ali, a árvore que caiu ali no zoológico. E algumas árvores que caíram no Rio Sorocaba. O que acontece? Tá muito encharcado o leito do rio, desmorona, né? Vai caindo e tem a raiz grande e a água e a chuva forte, a árvore não aguenta. São várias árvores, de repente quase umas 10, 15 árvores caíram no Rio Sorocaba.
pelo menos caiu dentro do leito do rio, porque se cai na rua, provoca mais problema. Isso, Barazal. E só para finalizar, por conta desses pontos de alagamentos, né, por conta desses galhos que ficaram caídos pelas ruas de Sorocaba, as linhas de transporte público de Sorocaba, elas continuam funcionando normalmente, mas está acontecendo alguns desvios. Então, as pessoas que dependem desse transporte precisam ficar de olho, né, no site da prefeitura, que é sorocaba.sp.gov.br. Os moradores podem encontrar esses desvios para não ficar perdido na hora de pegar o ônibus, né? E em caso de emergências, o telefone é 199, né? A gente sabe que pode voltar a chover, então é sempre importante ficar em alerta, né? Muito bem lembrado, Dani. Muito bem lembrado, porque os ônibus devem estar demorando um pouco mais do que o habitual. Obrigado pelas informações. Aí a Daniele conversando com a gente ao vivo. Outras 3 cidades da nossa região sofreram também com o temporal. Vamos ver os alagamentos. Na cidade de Mairinque, em um período de 12 horas, choveu cerca de 100 milímetros. O que era esperado para alguns dias acabou acontecendo neste curto período de tempo. No Jardim Valdez, o muro desmoronou com a chuva. Ninguém ficou ferido. A Defesa Civil esteve no local pela manhã. Já a estrada Cotari-Yamaoto, que liga Mairinque a Ibiúna, ficou bastante alagada. O trecho fica no bairro Setúbal e a estrada ainda continua interditada por conta do acúmulo de água. Agora vejam só esse guincho que ficou preso no alagamento no bairro Oriental. Na mesma rua, um trator também tentou passar. Temos fotos do alagamento na Vila Sorocabana, onde um carro foi tomado completamente pela água. Já na Avenida Milton Cardoso Leite, no Jardim Vitória, o Rafael Ramos enviou esse registro de mais um ponto alagado. No bairro Três Lagoinhas, a região ficou parecendo um rio de tanta água acumulada, um perigo para os moradores. Em Porto Feliz, essa residência nas proximidades da rodovia Emerenciano Prestes de Barros foi invadida pelo grande volume da chuva. Ainda na mesma cidade, o trecho do bairro Palmital foi completamente atingido. No município de Ibiúna, o bairro Piaí também sofreu com forte temporal. São imagens impressionantes do estrago que a chuva provocou. Complicado. Hora da previsão do tempo para esta segunda-feira. Teremos tempo quente e chuva ao longo do dia. Em Sorocaba, o sol aparece entre nuvens, pancadas de chuva agora à tarde e também à noite devem ocorrer. A temperatura mínima na cidade é de 19 e a máxima pode chegar aos 29 graus. Confira o tempo em outras cidades da região. Segunda-feira com sol, aumento de nuvens, pancadas de chuva à tarde e à noite. Salto de Pirapora com mínima de 19, máxima de 30. Pereiras, mínima de 20 graus, máxima de 32. Em Itapetininga, 19 de mínima e máxima de 29 graus. Já em Itupeva, faz calor, mínima de 21, máxima de 31 graus.